Olá, olá, pessoal! Estamos ao vivo, mais uma aula no canal do Adestrador Online. Hoje a gente vai falar sobre cães pastores, né? Quem acompanhou a aula passada já viu um pouquinho sobre o que que a raça determina, o que que de repente não é bem assim, né? Mas que sim, a raça ela é relevante até certo ponto. E hoje a gente vai falar sobre um dos grupos, né, mais famosos aí de raças de cães. Até pela função, por ser uma função bem antiga, né? Os cães trabalham fazendo a função de pastoreio aí desde o desenvolvimento aí da agricultura, né? Há muito tempo já, há muitos anos. Então, as raças de trabalho mais antigas envolvem aí caça e pastoreio, né? O trabalho no campo junto com o ser humano. Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre isso. São várias raças. Bastante conhecidas, tem algumas que nem tanto, mas boa parte das raças que a gente vê hoje aí, entre as mais famosas, muitas vezes fazem parte desse grupo. Já aproveitando, está aqui, já vou me contando da onde que vocês são, da onde vocês estão assistindo. Já se inscrevam aqui no canal se vocês ainda não estão inscritos, porque toda quarta-feira, 15 horas, tem aula aqui sobre algum tema, ou sobre comportamento canino, ou sobre comportamento felino, né? E já deixa seu joinha aqui, porque isso ajuda a gente a compartilhar mais o vídeo, o YouTube entregar mais esse conteúdo para mais pessoas, ajudar mais cães aí a terem uma vida feliz, certo? Bom, vamos lá então. Deixa eu pegar minhas anotações aqui, que eu sempre tenho que seguir um roteirinho, porque senão eu começo a falar, falar, falar e não vou para lugar nenhum. Por que que é importante, né? Só fazendo recapitulando um pouquinho aqui da aula anterior, né? Porque é importante entender isso, senão vocês vão sair da aula de hoje aqui dizendo assim: ai, a Veri disse que o meu cachorro é um border collie, então por isso ele faz tal coisa. E não é bem assim, né? Então, recapitulando um pouquinho da aula anterior, a raça, ela traz sim algumas características comportamentais, só que essas são tendências, tá? É uma carga genética, porque, obviamente, como é que se deu o desenvolvimento das raças, né? Inicialmente, através de funções, ou seja, o ser humano começou a observar que existia vantagem no comportamento dos cães, que eles poderiam obter vantagens através do perfil comportamental de alguns cães e poderiam criar funções para esses cães, né? Trabalhar em conjunto com esses cães, seja na caça, seja, por exemplo, no trabalho no campo, enfim, como guarda de propriedade. Eles começaram lá muitos anos atrás, isso eu não estou falando de 50 anos atrás, 60 anos atrás, estou falando de muito tempo atrás, 10 mil anos atrás, há muito tempo atrás. Os cães foram se aproximando e tal, e eles foram tendo essa percepção, né, de que poderiam, as pessoas começaram a observar que poderiam aproveitar características dos cães. E assim o fizeram. E aí as pessoas avançando na linha do tempo aí de uma forma mais resumida, né, tornando uma história longa mais curta, o que que aconteceu? As pessoas começaram a promover cruzas entre esses cães intencionalmente. Então começaram a pegar cães com características comportamentais similares e cruzar com outros cães com características comportamentais similares. Por exemplo, os retriever, né, que faz parte das funções de caça, são várias funções dentro da caça, e uma delas é retriever, que é o quê? Buscar coisas e trazer, né? Eles foram sendo selecionados por esse comportamento dentre vários outros, né? Os cães de pastoreio, pelas habilidades desejadas dentro daquele contexto para aquele trabalho com os animais no campo, né? E aí eles começaram a selecionar esses cães e junto com as características comportamentais, começou a se obter algumas características físicas, porque esses genes eles vêm agrupados e então foi-se tendo animais com características físicas semelhantes e não só comportamentais, e assim foram surgindo as raças diferentes de cães, que hoje a gente tem aí mais de 400 raças de cães, é a espécie que mais tem diversidade dentre as espécies que a gente conhece do reino animal, né? Existem muitas raças. Vocês vão ver, se vocês forem pesquisar dentro do grupo de cães pastores mesmo, vocês vão encontrar raças que talvez vocês nunca ouviram falar na vida, mas que em algum lugarzinho lá do mundo essa raça existe, tá? Então, assim, por que que é importante a gente saber da raça do cachorro, entender um pouquinho sobre isso?
Porque sim, ela vai trazer algumas características comportamentais, obviamente, se o cão foi selecionado para fazer e desempenhar uma determinada função. Foi escolhido a partir daquilo e foi cada vez mais tendo esses genes isolados para que ele trouxesse essas características de uma forma cada vez mais intensa, digamos assim, né, mais presente. É óbvio que isso vai trazer algum perfil de comportamento para esse cão. Só que o que que a gente vê acontecer muito por aí? As pessoas, elas dizem assim: ah, meu cachorro é bravo porque ele é um pincher. Então, o pincher é puro ódio. Então, ele tem que ser bravo porque ele é pincher. E não é assim, né? Ou a raça tal late muito. Então, é por isso que o meu cachorro late descontroladamente. As pessoas passaram a usar a desculpa, entre aspas, né, de que o cão é de uma raça tal, para justificar problemas de comportamento. Então, nada que é em excesso, tudo aquilo que sai do contexto, que deixa de ser simplesmente um traço, uma característica possível, e passa a se tornar algo intenso e presente ali, como, por exemplo, comportamentos relacionados a estresse, latidos, por seja por qual motivo em excesso, né? Tudo isso não tem a ver com a raça. Isso tem a ver com o manejo que está inadequado para aquele cão. Logo, por que é importante a gente entender sobre a raça que a gente leva para casa? Porque isso vai dizer algumas coisas, como, por exemplo, qual o nível de energia física e mental que esse cão vai provavelmente ter, né? Quais são os comportamentos naturais para esse cão que vão ser buscados por esse cão, ou seja, que ele vai precisar suprir, né? Por exemplo, quem já conviveu com um Dachshund sabe que eles adoram cavar. Eles adoram fazer buraco, porque faz parte da função para a qual eles foram selecionados, né? E aí, você coloca um Dachshund, deixa ele lá fechado no quintal o dia inteiro, o que que provavelmente vai acontecer, né? Então, assim, você precisa entender que são características não para simplesmente justificar os comportamentos ou maus comportamentos, né? Comportamentos inadequados que esse cão apresenta, mas para poder suprir o que esse cão necessita, tá? Uma vez que a gente entende, por exemplo, que o nível de atividade mental de um border collie e de um pug são completamente diferentes, obviamente que o manejo do tutor que tem o border collie e o manejo do tutor que tem o pug tem que ser diferentes. Não vai ser a mesma coisa você ter um pug ou ter um border collie, né? E o que que a gente está muito acostumado a ver quando a gente fala de raças, né? As pessoas, elas observam a aparência do cão. Só que a gente se esquece que essa raça foi desenvolvida, entre aspas, né? Chegou até essa aparência primeiro porque se buscavam por características comportamentais, ou seja, o interesse no comportamento desse cão deveria vir antes do que a aparência. Só que os cães se tornaram meio que, infelizmente, né, hoje em dia, meio que objetos de consumo, entre aspas, né? Então as pessoas, elas querem um cão da raça X ou Y por status, ou porque tem um amigo que tem, e daí a pessoa quer ter também, ou só porque acha bonito. E essa não deveria ser a razão para se escolher os cães dessa forma, né? A gente deveria analisar o quê? Como que é a nossa rotina? O que que a gente espera de um cachorro, né? Qual é o tempo que eu tenho disponível para me dedicar a um cão? Eu gosto muito de fazer atividade ou eu sou uma pessoa que eu não gosto muito de fazer atividade física, por exemplo? Eu tenho tempo disponível, interesse em ficar criando atividades para esse cão, em treinar o meu cão de várias formas diferentes? Isso deveria ser o ponto de partida, tá? Claro que todo mundo, sem exceção, todo mundo que tem um cão em casa vai ter sim que dedicar algum tempo para treinar, algum tempo para enriquecer o ambiente, algum tempo para dar atividade física para o cachorro. Óbvio, né? Todo cachorro precisa de atividade física, atividade mental, atenção, educação, em algum nível. Isso é básico, né? Se a pessoa não quer ter nenhum desses trabalhos, ela não pode ter cão. Na verdade, não pode ter nenhum bichinho em casa, porque qualquer bichinho vai trazer algum tipo de responsabilidade ou de trabalho envolvido nisso, né? Porém, algumas raças de cães vão exigir muito mais da pessoa, tá? De acordo com aquilo que elas foram criadas. E por isso é importante, por isso que o ponto de partida deveria ser o comportamento do cão e não simplesmente a aparência, né? Por exemplo, tem raças de cães que não são muito
dadas a interagir com pessoas estranhas. É o esperado daquele cão. Não é um cão que vai amar interagir com outras pessoas ou com outros cães. E aí, de repente, você tem outros cães em casa já, e aí resolve trazer esse cão para casa. Ou você é uma pessoa muito afetuosa, que gosta de tocar, de pegar, de abraçar, e aí você escolhe uma raça de cão que não gosta muito desse contato. Existem raças que não são chegadas nesse tipo de contato e que não são muito tolerantes, né? Para nós, por exemplo, parece uma coisa natural abraçar, né? Por exemplo, abraçar é um gesto de carinho. Claro que isso varia de uma pessoa para outra, de acordo com a criação que se teve, né? Tem pessoas que são criadas tendo um pouco mais de contato físico, mais próximo, pessoas que são criadas com contato mais distante e que às vezes não gostam tanto assim, mas em algum nível, né? Todo ser humano entende que abraçar é um ato de carinho, certo? É um ato de se colocar vulnerável, de mostrar confiança, criar confiança no outro. Então, é algo que é visto de uma forma positiva numa sociedade humana, porque nós somos primatas, né? Então, a nossa forma de interagir é essa. A linguagem nossa, que foi desenvolvida ao longo do tempo, é essa. Agora, por exemplo, para um cachorro, abraçar é algo extremamente ofensivo, né? Porque para o cachorro não existe um repertório comportamental canino onde envolva abraço. Na verdade, quando um outro cachorro vem e monta em cima deles, ou aperta, ou qualquer coisa assim, é uma conduta ofensiva, né? Só que os cães aprendem a tolerar, aprendem a interagir, porque desde filhote eles convivem com a gente, e há muitos anos os cães convivem com o ser humano, e eles foram aprendendo a tolerar. Mas, por exemplo, tem raças de cães que não são muito tolerantes a essas coisas, que mesmo tendo aprendido, mesmo tendo associações positivas, ou tendo aprendido de alguma forma a conviver com essas condutas, esses cães não toleram isso muito bem. E aí a pessoa, por exemplo, é uma pessoa muito afetuosa, que gosta muito de abraçar, que não consegue se controlar nesse aspecto, e aí leva esse cão para casa. Vai ser difícil conciliar, né? A pessoa vai ter que ou aprender a não fazer mais isso, ou vai ter que conviver com o estresse constante do cachorro, né? Olha lá, a Alessandra falou aqui que é do sul de Minas. Minas sempre em peso aqui, né? E eu sempre vejo as carinhas aqui, sempre as mesmas pessoas. Ai, adoro. Tem gente que tá aqui toda vez, né? O João, ó, marcando presença aqui. De Minas, que tem dois border collie. Eu também tenho dois border collies. Só que os meus não são mais filhotes, já são tudo idoso. Né? A dificuldade de achar treinador de pastoreio. Essa parte é um pouquinho mais complexa mesmo, né? Você trabalha com eles em fazenda? Só por curiosidade. Eu não faço isso, tá, gente? Eu vou explicar como funciona o processo do comportamento, né? Mas, por exemplo, eu não trabalho com cães de pastoreio, então não vou poder te ajudar muito com relação a isso também. Mas tem que continuar procurando até encontrar alguém bom que trabalhe com uma metodologia legal, né? E é um meio muito específico, né? A gente não encontra tanto mais hoje em dia, porque hoje em dia os cães vivem na cidade. Se inverteu, né? Hoje em dia a gente tem border collie aos montes na cidade e quase não tem mais cachorro trabalhando no campo. Então, assim, é importante entender tudo isso, tá? Acho que ficou claro para vocês, né? Por que que é importante a gente entender sobre as raças, porque isso vai trazer algumas características. Então, por exemplo, você já sabe mais ou menos qual é o nível de atividade física e mental daquele cão, o que que faz parte do repertório natural de comportamento desse cão, quais são as características que num convívio social, num meio urbano, por exemplo, são altamente desejáveis, ou, por exemplo, como é o caso ali, né, do Alessandro, que tem o cão lá que vai, por exemplo, lá vai trabalhar na fazenda. Ele precisa de um tipo específico de cão para aquele trabalho. Imagina se ele quisesse treinar um Golden a pastorear. Não vai dar certo, né? Não faz parte do repertório do Golden, é para outra coisa, né? Então, é algo que não está no instinto daquele cão. Não é uma coisa que vai ser possível de ser ensinada artificialmente, né? Pelo menos pode até construir algum comportamento similar, mas não vai executar esse trabalho, né? Então, assim, sabendo o que aquela raça tem de repertório comportamental, a gente já sabe o que esperar. E se você vai viver com esse cão, e aí entra o nosso caso aqui de quem convive com os cães na cidade e não vai colocar o cão para exercer a função para a qual ele foi criado, né?
você conseguir entender que você vai ter que oferecer para esse cão alguma coisa similar a esses comportamentos que são naturais para que ele possa expressar esses comportamentos de alguma forma e vai ter que cuidar para que as características que esse cão pode trazer consigo não afetem o convívio social dele, para que ele seja um cão que consegue conviver bem, se adaptar bem num meio que não é o seu meio natural, né? Por exemplo, o Border Collie. Se a gente for pensar no Border Collie, já adiantando o assunto aqui, né? Que é uma das raças mais famosas de pastoreio, né? Todo mundo, a gente fala pastoreio, pensa no Border Collie, porque ele é muito famoso, né? Para vocês terem uma ideia, um Border Collie sozinho consegue lidar com mais de 200 ovelhas sozinho, tá? Então, pensa o quanto esse cachorro trabalha física e mentalmente no campo. Ele pensa em como, ele reconhece o padrão das ovelhas, ele se movimenta, ele tem estratégia para se movimentar, para poder conduzir o rebanho para onde ele tem que ser conduzido. Ele está pensando o tempo inteiro, um cachorro mentalmente muito ativo, né? Fisicamente, esse cão percorre longas distâncias, aí um dia inteiro trabalhando no campo. E aí a gente pega o Border Collie, ouve que a raça é super inteligente, e aí a gente diz, ah, é esse mesmo que eu quero, porque ele é inteligente, ele vai aprender rápido. E aí leva para dentro de um apartamento e deixa esse cão num apartamento de 50, 100 metros quadrados, quando muito, durante 12 horas sozinho, sem ter nada para fazer. Será que vai dar boa? Né? Não vai dar certo, porque esse cão não foi feito para isso. Pensa para esse cão o quanto é difícil ficar nessa situação, né? Ah, lá, viu? O Alessandro vai trabalhar com ele no sítio. É, então, aí vai fazer diferença mesmo, né? Então, olha só, é importante por conta disso, tá? Para vocês entenderem, existe um grupo chamado cães de pastoreio, né? Pastores, boiadeiros e guardiões, né? Que é definido por uma federação internacional, que é chamada de FCI, né? Fédération Cynologique Internationale. Ó, meu francês. Aí a gente tem aqui isso no mundo, tá? Então é um órgão, a FCI é o órgão que, digamos assim, regulamenta essas coisas de uma forma internacional, porque são muitas raças, né? E no Brasil, o órgão, a entidade mais famosa é a CBKC, a Federação Brasileira de Cinofilia, tá? Só para vocês saberem que isso não é um nome, não é um grupo que eu tirei do nada e fui lá e montei esses cachorros aí. Isso é uma. É um consenso que já existe, tá? É um conceito que já existe. Então, eu vou dar para vocês aqui alguns exemplos, tá? De cães famosos aí, de raças muito conhecidas, que fazem parte desse grupo de cães pastores, tá? O Border Collie, que eu já falei aqui, é o pastor Shetland, né? Que o pessoal chama de Sheltie também. O boiadeiro australiano, que é diferente do pastor australiano, muita gente confunde os dois. São duas raças bem diferentes, tá? De temperamento, de comportamento e de aparência também são bastante diferentes. Então, boiadeiro australiano, pastor australiano, o pastor alemão, que por um tempo foi muito popular, né? Quando eu comecei a treinar cães, 11 anos atrás, tinha muito pastor alemão. Nossa, a gente treinava muito pastor alemão. Hoje em dia é uma pena, porque é um cachorro que eu gosto muito. Infelizmente, a raça ela foi se perdendo, foi sendo. Conforme os cães vão sendo se tornando muito populares, né, começa a ter muito a desvirtuar muito, né? As pessoas deixam de ter cuidado e começa a virar uma bagunça. Então se perdeu muito do pastor alemão, mas é um cachorro fantástico, né? Que eu gosto muito e que infelizmente eu quase não vejo mais. Oi, Cíntia, chegou mais tarde, mas seja bem-vinda. Está aqui toda quarta. Isso aí, batendo carteirinha nas minhas aulas na quarta-feira, assim que eu gosto, parabéns. Então, pastor alemão, pastor belga, aí nos pastores belga a gente tem o Malinois, que é o cachorro de polícia, né, que vocês veem muito, é o cachorro mais usado pela polícia hoje em dia, para fazer faro, guarda e tudo mais. Lake Noir, Tervurin e Groenendael, que não são tão famosos, não são tão conhecidos, né, que são características diferentes aí dentro dos pastores belga, né. Pastor branco suíço, que também não é suíço, é aquele pastor branco, né? Bem conhecido também. O boiadeiro Bernese, né? Conhecido como Bernese. O Corgi, por mais que não pareça, né? A gente vê o Corgi, aquele cachorrinho pequenininho, o cachorrinho da rainha da Inglaterra lá.
é um cachorro de pastoreio, ele é um cão de trabalho, né? Você pensa aquele toquinho, pequenininho, com aquelas perninhas curtinhas, aquela bundinha bonitinha, né? Porque o cachorrinho mais fofinho, ele é pastor de pastor, né? Ele trabalha com pastoreio, então é um cão de trabalho. E o Collie, né? A Lassie, que também hoje em dia a gente quase não vê mais, é um cachorro muito difícil da gente encontrar. Bom, dentro da função de... A Cintia diz que o sonho dela é ter um Malinois. Meu Deus do céu. Não é fácil, vai se preparando já, viu? Tem que ter muito trabalho. Eu não tenho essa ilusão. Eu, hoje em dia, gosto muito dos meus border também, mas também é um cachorro extremamente difícil de manter bem, né? Porque quando a gente pensa em ter cachorros hoje em dia, agora eu perdi todo mundo que tem border collie e pastor belga aqui, as pessoas vão dizer, eu detesto, essa treinadora foi lá e falou isso. Mas, gente, é verdade. Temos um compromisso com a verdade nessa live. Tem um compromisso com a verdade aqui. Olha lá, o pessoal vai ficar de cara comigo. Mas é real, né? São cães que exigem bastante. E quando a gente pensa em ter cães, a gente não deveria pensar só naquilo que a gente quer, mas em ter esse cão bem, né? E nesse cão vivendo bem dentro do nosso contexto urbano. E infelizmente são cães que, quando não estão na mão de pessoas que vão utilizar esses cães para trabalhar mesmo. Não é tão fácil, tem que ser uma pessoa muito dedicada. É possível? Sim, é possível. Mas tem que ser alguém realmente muito dedicado para que esses cães fiquem bem, né? Mas é um cachorro bem legal, é um cachorro muito amoroso, né? Com a família e tudo. Desde que você saiba o que você tem na mão, o porquê que você tem esse cachorro, ok, né? Então, assim, ó, quando a gente pensa em pastoreio, vocês podem pensar assim. Ah, então tá. Então, o cachorro que ele é pastor vão ser todos o mesmo perfil de comportamento, certo? Errado, tá? Dentro do pastoreio, quando você vai buscar a função ali, né, esses cães que fazem parte desse grupo, a gente tem funções diferentes. Nem todo cão pastor vai fazer exatamente a mesma coisa, tá? Mesmo na função de conduzir o gado, conduzir lá um rebanho de ovelhas, né, que seria a função para a qual eles foram selecionados, digamos assim, tem diferenças nesse tipo de condução. Não é tudo igual. E o perfil de temperamento, a índole desses cães tem que ser diferente de acordo com a função que eles vão desempenhar, porque, obviamente, vocês vão lembrar do que eu acabei de falar, eles foram selecionados pelo comportamento. Então, se a função é diferente, o comportamento exigido é diferente. Então, por exemplo, quando a gente pega um padrão motor aí de movimento que deflagra um certo comportamento num cão de caça, é diferente do padrão motor. Por exemplo, o mesmo padrão motor pode selecionar uma outra resposta completamente diferente num cão de pastoreio, por exemplo, tá? Ambos reconhecem padrões motores de outros animais, por exemplo, mas tem funções diferentes. Por exemplo, um pointer, que é um cachorro de caça, quando ele observa um animal se movendo, o que que ele faz? Ele congela, ele fica congelado apontando na direção do animal, porque a função dele é a ponte. Ele é um cão feito para isso, selecionado para isso, né? Olha que loucura, né? Que ponto que chega a seleção genética. Eu sou super a favor de adotar cachorro e tudo mais, mas eu acho assim, quando eu paro para pensar em como chegamos nas raças, eu acho assim um negócio fantástico, porque é extraordinário, não existe isso com nenhum outro animal, né? Se você parar para pensar a quantidade de comportamentos minuciosos que foram sendo selecionados ao longo do tempo e que hoje esses cães expressam de uma forma natural quase, né? Por exemplo, inclusive relacionado a isso, existem pesquisas sendo feitas de genoma, até com relação a câncer e células-tronco, que são feitas com boxer, por exemplo, que é uma raça que foi sendo selecionada também por função, obviamente, assim como todas as outras, mas que desenvolveu uma falha ali, onde ela é uma raça que é muito propensa a ter câncer, por exemplo. É quase que certo que, se você tem um boxer, em algum momento ele vai desenvolver a doença, né? Claro que não é garantia, né? Mas assim, é muito comum entre a raça, é a raça mais comum de desenvolver certos tipos de câncer. E os cientistas passaram a estudar isso para entender que tipos de características genéticas para tentar prever isto antes, né? Inclusive nas pessoas. Olha lá, o pessoal só sonhando com as raças, né? O Tervurin, todo mundo sonha. Tervurin é bonito mesmo, né? É muito bonito. Então, assim,
Dentro dessas funções, então, o mesmo padrão motor pode ser reconhecido de formas diferentes de acordo com a função desse cão, tá? Dentro da função dos cães que são classificados aí como pastores, boiadeiros, guardiões, a gente tem, que é o que a gente está falando aqui hoje, né? A gente tem os cães de guarda de rebanho que eles não pastoreiam explicitamente, digamos, eles não vão conduzir o gado para lugar nenhum, nem as ovelhas, nem nada. Eles foram selecionados para ficar ali entre esses animais. Então, por exemplo, a pessoa tem um rebanho de ovelhas e ela tem um cão que faz guarda do rebanho. Qual que é a função desse cão? Para que que ele foi selecionado? Para ter um padrão de comportamento diferente do das ovelhas, mas se misturar ali no meio dos animais, caso apareça algum predador. O que que acontece, por exemplo, se você tem lá um rebanho de ovelhas, né? Imagina que a gente vive ainda no campo, lá na era da agricultura, não moramos mais nas cidades. Aí você tem lá o seu rebanho de ovelhinhas, né? E você vai estar, essas ovelhas são presa para outros animais, como raposa, como lobo, por exemplo, né? E a ovelha não vai se defender do lobo, né? O máximo que ela vai fazer é tentar fugir. E aí o que que acontece? O que que o lobo tá acostumado, o padrão que ele está acostumado a reconhecer? Ele chega perto daquele rebanho e aí esses animais, pum, estouram, né? Saem correndo e ele vai lá e cerca e pega esses animais. E aí isso deflagra nele o instinto, né? A resposta de correr atrás e caçar o animal. Ok? Quando você tem um cão ali dentro, que não é uma ovelha, mas ele tá ali no meio do rebanho, né? Ele fica ali, a função dele é ficar ali no meio do rebanho. E ele reconhece essa ameaça, o que que esse cão faz? Ele quebra completamente com o padrão motor que o predador está acostumado a reconhecer. Então, ou ele vai latir, ele vai enfrentar, ele vai na direção do predador. Isso, por si só, ajuda a romper o comportamento de caça. Então, esse animal provavelmente vai embora, vai acabar indo caçar em outro lugar e as ovelhas ficam seguras, tá? Então, esse cão que é guarda de rebanho, né? Ele não tem as mesmas características do cachorro que conduz rebanho. Ele tá ali para proteger, para observar quando tem alguma movimentação diferente. Então ele faz uma guarda da propriedade. Ele observa, não é, e é diferente da guarda de propriedade. Ele tá guardando aquele rebanho. Então ele vai ser socializado ali no meio desses animais para ele sentir, para ele também não querer caçar as ovelhas, porque pensa, o cachorro também é um predador, né? Como é que ele fica ali no meio das ovelhas e não quer comer as ovelhinhas? Então, ele é acostumado a isso desde pequenininho, foi sendo socializado nessa situação e ele reconhece a ameaça. Então, ele observa um outro animal de fora, ele vai avisar quando tem um outro animal, ele vai reagir para que espantar esse animal, né? Então, esse é um padrão de comportamento. Ele vai ter que ter uma certa valentia, um certo tipo de comportamento, tá? São cães normalmente bastante atentos, bastante confiáveis, que têm ali aquela noção do grupo, né? De estar ali próximo àquela pessoa que cuida daquele rebanho, desses animais. E a função dele é essa, são bastante observadores. Um exemplo de cães pastores e que fazem parte desse grupo, né? E que fazem guarda de rebanho é o Cuvas. Talvez vocês nunca tenham ouvido falar, não é uma raça tão famosa. Ela é conhecida, mas não é tão famosa quanto outras, né? É um cachorro bem grandão, é um cão. Que tem uma pelagem bem densa, assim, bem brancão. Ele parece, se você colocar no meio de um rebanho, ele se mistura ali no meio do branco das ovelhas, né? O pastor de Pirineus são excelentes cães para guarda, por exemplo, são cachorros que são quietos, estão no canto deles, não têm uma energia física tão grande quanto outras raças de pastoreio, né? E são cães que vão dar alerta, vão ser valentes. Tem um instinto assim um pouco mais territorial, porque eles foram feitos para guardar o rebanho, para cuidar das ovelhas, né? O maremano, né? O maremano também tem várias raças que não são assim tão famosas, né, quanto outras, mas são cães também de pastoreio, né? Fazem guarda de rebanho. Aí a gente tem a função de pastoreio mesmo, né, propriamente dita. Que são, e dentro dessa função de pastoreio, a gente também tem funções diferentes. Então, tem os headers, que são cães que vão à frente do rebanho, conduzindo o rebanho. Então, eles vão levando o rebanho para a direção que você quer, né? Se vocês procurarem no YouTube aqui mesmo, tem vídeos de border collies conduzindo o rebanho, eles vão indo, vão
fica um de cada lado, aquele monte de ovelha, e eles vão, andam um pouquinho, as ovelhas se movimentam, andam para o outro, as ovelhas se movimentam. Então, eles são a cabecinha deles, né? Ela está programada para reconhecer padrões motores, observar, olhar para onde esses animais estão se deslocando. Observou que um está se deslocando na direção que não é para ser, eles vão lá e arrebanham todo mundo, juntam todo mundo e vão direcionando. Então, eles correm bastante, eles andam à frente do rebanho, eles vão, eles voltam para buscar. É um cachorro que é fisicamente muito vigoroso, porque ele tem que ir, voltar. Vai para um lado, vai para o outro, e está sempre em movimento ali, conduzindo o rebanho. Se vocês olharem um vídeo na internet, vocês vão entender o que eu estou falando, tá? É um cachorro vigoroso, mentalmente, fisicamente, eles correm quilômetros por dia, tá? E difícil se cansarem, né? Então, eles estão ali conduzindo, eles têm eles são sensíveis a estímulos, são cães que estão percebendo o mínimo movimento, a mínima coisa acontecendo ali. Então, aí você já sabe. O que mais ou menos esperar desse cachorro, né? Não vai ser um cachorro que vai ficar o dia inteiro no sofá dormindo, assistindo série numa boa com você. É um cachorro que precisa fazer coisas, precisa estar ativo, né? Exemplos dessa função: Border Collie, Malinois também era usado também para isso, né? Cães que você vai ver são cães até um pouco mais esguios, que correm muito, que são atléticos mesmo, né? São cães que a gente tem também o Shelty, né? Alguns outros exemplos. Acho que o Collie também fazia isso. Enfim, são cães muito responsivos a estímulos. Então, é aquele cachorro que com o mínimo estímulo ele já toma uma atitude. Ele já está ali respondendo a todos os estímulos. Agora pensa comigo, como que é colocar um cão desse dentro de uma sociedade urbana onde a gente tem barulho, onde a gente tem gente se movendo? Criança correndo, pessoas andando, tudo, carro se movimentando, skate, patins, muitas vezes morar em prédios, né, naqueles conjuntos de prédios onde você tem ali quatro apartamentos no andar, várias torres, levando em consideração que os cães têm uma audição muito mais aguçada que a nossa, um olfato muito mais aguçado que o nosso. Olha a quantidade de estímulos que esse cão saiu lá da fazenda, onde o trabalho dele era reconhecer o movimento dos animais em volta, prestar atenção e conduzir, para essa quantidade de estímulos que eles acabam tendo que gerenciar. E são cães muito sensíveis a estímulos, né? Isso acaba tornando o convívio com esses cães na cidade, se não for feito um manejo adequado, muito complicado. Olha o Eros aqui atrás, aqui, ó. Essa câmera fica espelhada, tá só com o rabo ali, né? Acaba sendo muito difícil para esses cães se adaptarem em determinados contextos, né? Pensa você pegar um border collie, foi o exemplo que eu dei, né? Ou, por exemplo, o Shelty é um cachorrinho bonitinho, né? Pequenininho. As pessoas têm a ideia de que o cachorro pequenininho é mais tranquilo que o cachorro grande, e não tem nada a ver com tamanho, tá? Como eu falei para vocês, pensa só, o Shelty é pequenininho, é um cão de pastoreio. O Corgi, Corgi é pequenininho. Parece cachorrinho de ficar no colinho, o cachorrinho da rainha, né? É um cachorro de pastoreio, né? Se a função deles era essa, são cães de trabalho. Não é cachorro para ficar o dia inteiro sem fazer nada em casa, tá? E aí a pessoa coloca lá, vai trabalhar 12 horas por dia, deixa o cachorro fechado no apartamento e sai. Como que vai ser a vida desse cachorro, né? Aí os estragos que esse cão causa na rotina, na casa, os problemas de comportamento são consequência de tudo isso que falta para esse cachorro, né? De tudo isso que causa para esse. Que falta para esse cachorro, né? Na vida dele. E aí, por isso que é tão difícil. Por isso que muitas vezes as pessoas falam assim: são cães que é muito difíceis. Não, com manejo errado são difíceis. Podem se adaptar à condição de viver em apartamento? Podem, né? Só que precisa do manejo adequado. Não é um cachorro que você vai deixar lá o dia inteiro sem fazer nada e vai sair e não vai dar atividade e não vai dar nada e vai ficar tudo bem. Na verdade, praticamente nenhuma raça de cachorro é assim, né? Cachorro precisa de atividade física e mental, alguns mais, outros menos. Mas, por exemplo, se você pega um cão que foi feito para trabalhar, que tem essa necessidade, e você não dá atividade mental, não dá atividade física, esse cão,
ele vai acabar, de alguma forma, desenvolvendo alguma coisa relacionada a estresse, ou vai começar a latir demais, ou vai começar a destruir as coisas, algum comportamento vai vir em decorrência disso, né? Então, depois a gente tem uma outra função dentro desses cães de pastoreio, digamos assim, né? Dentro da função de pastoreio, que são os healers, que eles vêm tocando o rebanho, então eles vêm e mordem o calcanhar, vão levando a boiada para frente, né? Vão tocando, vão fazendo os animais andarem. O perfil de comportamento que esse cão tem que ter para desempenhar essa função já é um pouquinho diferente, né? Também eles são cães que vão se exercitar, que vão fazer muita coisa, mas é outro perfil de temperamento, ou seja, ele vai fazer com que o padrão que ele reconhece é outro já, ele vai fazer com que os animais vão para frente. Então, um exemplo que a gente tem dentro dessa categoria, bem conhecido, são os Blue Heeler, Red Heeler, né, que é o boiadeiro australiano, que é um cachorrinho que muitas vezes as pessoas olham e dizem: "Nossa, ele parece velhinho, porque ele é todo cinzinha ou vermelho com vários pelinhos branquinhos", mas é a raça que é assim, né? São cães bastante valentes, são cães que têm um temperamento mais forte, são cães bem rústicos, né? E outra função que se tem aí dentro são desse mesmo grupo, digamos assim, são os catchers, que vão fazer parar o rebanho, vão fazer o animal parar, ou às vezes um animal que fugiu, vão fazer com que esse animal pare, né? E aí normalmente são cães mais robustos e muitas vezes nem. Muitas vezes eles usam inclusive cães que nem têm uma raça específica, né? Dentro desse contexto, que eles vão se cruzando livremente e acabam cruzando com outros cães aí desse mesmo ambiente e acabam treinando, né? Criando esse comportamento, tá? Características gerais, né? Vamos falar de uma forma bem ampla, bem geral, tá? Algumas características gerais. Vocês já puderam perceber que os cães que fazem parte desse grupo são cães que tinham funções de trabalho, assim como praticamente todos os grupos de cães, né? O único que não tem uma função específica são os que estão nos grupos de cães de companhia, né? Que foram sendo desenvolvidos especificamente para a companhia, mas dentro desses, por exemplo, muita gente pensa que é cachorro, por exemplo, que não tem uma função específica e tem, por exemplo, os Spitz, os Yorks, são cães bastante ativos, não é cachorrinho que as pessoas pensam assim, ah, é cachorrinho de ficar no colinho o dia inteiro, não é, né? Eles precisam de atividade também. Mas assim, dentro dos grupos de raça, a gente tem os cães de companhia. E os lebréis, né, que não tem assim uma função muito definida. Os lebréis têm a questão da caça, mas não é algo tão definido como em outros grupos, né? Mas a maioria das raças que vocês vão ver são cães que, como chegaram até aí por uma seleção comportamental para uma função específica, eles têm uma necessidade específica que precisa ser suprida, tá? São cães para trabalhar, alguns mais, outros menos. Então, o trabalho é algo que faz parte aí das características gerais. São cães mentalmente ativos, fisicamente ativos, em níveis diferentes, mas são, né? Então, por exemplo, eu gosto muito de dar o exemplo do Border, mas, por exemplo, o Malinois. Malinois é outra raça de cão que tem um trabalho muito forte, né? Por que que a polícia começou a escolher esse cão para trabalhar? Porque ele tem certas características que são muito boas para o trabalho. Se o cão, ele não pode ter tudo nele mesmo, né? Assim como nós, cada pessoa vai ter uma aptidão para uma coisa e não vai ter aptidão para outra, ou vai ter mais afinidade com certos tipos de atividade e não vai ter para outros. Então, você não vai poder ter tudo junto no mesmo pacote, né? Você vai ter que escolher. E quando você faz essa escolha, essas características vêm junto. Então, por exemplo, essa necessidade, por exemplo, se a pessoa escolhe ter um border collie ou escolhe ter um malinois, você já tem que ter na sua mente que você vai ter que se dedicar bastante para treinar, você vai ter que se dedicar bastante para enriquecer o ambiente, você vai ter que cuidar muito com estímulos, porque são cães sensíveis a estímulos. Eu trabalho, tenho dois border collies, trabalho muito com muito, porque aparece muito, né? Muito hoje em dia tem. Infelizmente, a maior parte de problemas comportamentais que a gente vê nesses cães vem decorrentes das pessoas realmente não entenderem o que que elas têm na mão, não entenderem o que são esses cachorros, né? E pela escolha, simplesmente pela aparência, ou porque é uma raça legal, ou porque é um cachorro legal que apareceu lá na propaganda, então beleza, vou ter um, né?
E não é assim. E aí vem uma série de coisas que tornam a vida do cachorro também mais difícil, né? Então você tem que estar preparado para esse tipo de coisa, caso vá escolher ter um desses cachorros. Não é uma coisa, né? Eu quero que vocês saiam daqui com isso na cabeça. Não é só a aparência, tá? Não é só a aparência. Aí eu gosto porque ele é pequenininho, porque ele é grande, porque solta mais pelo, ou porque não solta pelo, ou porque o pelo é assim. Não. É comportamento depois aparência, tá? Porque vocês precisam suprir o que esses cães precisam. São cães normalmente muito voltados para a família, voltados para a pessoa, né? Porque pensa lá, ele trabalhava em conjunto com o humano, ele tem um trabalho ali junto com a pessoa, né? Normalmente, os cães que têm, que fazem parte desses grupos de pastoreio, são cães considerados muito inteligentes. Só que a inteligência do cão, eles não têm um tipo apenas de inteligência. Então, isso é um erro, digamos assim, entre aspas, tá? Muitos cães são inteligentes, só que isso veio porque existe um ranking, né? Existe um cara chamado Stanley Coren que fez uma pesquisa com mais de 300 cães lá e categorizou as raças de cães de acordo com a inteligência. Só que, na verdade, o que ele está categorizando ali é a treinabilidade desses cães, tá? O que que é a treinabilidade? É a disposição para ser treinado, para aprender algo, para executar uma tarefa em conjunto com uma pessoa. Tem cães, por exemplo, que vocês vão ver que vão estar lá embaixo no ranking de inteligência, como o Beagle, por exemplo. E o Beagle é um cachorro extremamente inteligente. Só que ele não é tão treinável, talvez. Não quer dizer que não dá para treinar, óbvio que dá para treinar, tá? Mas ele não é talvez tão treinável quanto um Border Collie. Se você for comparar a rapidez que um Sheltie, que um Border Collie, que um Pastor Alemão, que um Malinois vai aprender certos truques, muitas vezes é muito menor do que o Beagle. Porque a função para qual o Beagle foi desenvolvido é outra. O trabalho dele é independente, né? É um trabalho de faro, de buscar, seguindo os seus instintos. É um trabalho, é um trabalho instintivo, mas dele. Isso quer dizer que ele é burro? Claro que não, tá? Ele é muito inteligente e quem convive com o Beagle sabe muito bem. Quando eles querem um negócio, eles dão um jeito de conseguir, eles empurram cadeira, eles sobem em cima, eles vão. Eles criam estratégias para as coisas. Então, eles são inteligentes. Só que não são tão treináveis, talvez, quanto outras raças, se a gente for comparar, tá? Quer dizer que, ai, não, então é muito ruim viver com Beagle porque não dá para treinar? Também não, tá? É entender o que que é aquele cão que você está levando para casa, para você saber o que esperar daquele cão, né? Então, por exemplo, os cães de pastoreio, normalmente, vocês forem olhar lá, vão estar entre os cães considerados inteligentes, porque são muito treináveis. São cães que gostam de aprender coisas, gostam de executar tarefas junto com as pessoas, foram selecionados para isso, tá? Então, eles gostam de estar mentalmente ativos. Você vai ensinar um truque para um border, para um malinois, né? Para um Sheltie, para um pastor alemão, eles aprendem rápido. Isso quer dizer que eles vão ser extremamente comportados e fáceis de viver? Também não. Isso vai ter a ver, tem relação com o seu manejo dentro de casa. Esses cães estão tendo. O que a gente tem como cachorro bem treinado hoje em dia, né? Que as pessoas dizem assim: ai, o cachorro do fulano é super educadinho, quando a gente vê essa palavra. Não se refere a obedecer uma série de sinais. Se refere ao quanto bem adaptado esse cão está à rotina, ao ambiente, como ele sabe cumprimentar outras pessoas, ele sabe conviver com outros cães, ele sabe lidar com os estímulos de uma forma equilibrada, ele sabe ao momento de ficar agitado e brincar e o momento de ficar quieto. É um cão que não destrói a casa. Isso é o que as pessoas consideram um cachorro bem educado, tá? Isso pouco tem a ver com a quantidade de sinais e comandos que esse cão sabe, tá? Os sinais, eles são importantes? São, porque é através dos sinais que a gente cria comunicação com o cachorro. Mas um cachorro, ele pode saber um monte, um apanhado gigantesco de truques, saber dar mortal carpado para trás e não ser bem adaptado em sociedade, ter reatividade, não gostar de estranhos, pode, tá? Então, esse é um outro conceito que às vezes a gente tem um pouco errado, né? Que precisa abrir um pouquinho aí, né? Então, o que que vai fazer com que esse cão seja bem adaptado e seja considerado educado, né? É o quanto está suprido essas necessidades desse cão. O quanto essa pessoa oferece para ele o que ele precisa para estar bem,
ter bem-estar, não estar numa condição de estresse e entender as regras sociais. Isso a gente faz no período de socialização, adaptando esse cão. Vocês já viram, tem aula aqui no canal, inclusive, sobre socialização, né? Inclusive, é bem importante. Então, se você entende isso e você oferece isso para o cão, independente da raça, né? O que vai mudar é que, de acordo com cada raça, o que você vai ter que suprir é um pouquinho diferente, né? Então, é bem importante entender isso. Mas são cães bastante treináveis. Então, se você for ver, normalmente os cães que fazem parte aí de situações onde a pessoa precisa ensinar muitas coisas para o cachorro, precisa que ele desempenhe algumas tarefas e tudo mais, vocês vão ver vários cães pastores lá. Inclusive treinadores, né? Tem muito treinador que tem cães desse grupo porque são cães muito treináveis, são cães que gostam dessa dinâmica, né? Alguns, dependendo da função, e aí depende, podem ter uma tendência, e aí aqui é preciso frisar muito isso, tendência, tá? Parece brava, né? Mas é verdade, gente, porque senão daqui a pouco vocês vão dizer, ah, não, meu cachorro late demais porque é da raça tal. Não, não é, porque tá faltando coisa na rotina dele. Mas alguns podem ter uma tendência a vocalizar um pouco mais do que outras raças. Tudo que eu tô falando aqui é comparado raça X com raça Y. Claro, se a gente for comparar um cão primitivo com um cão pastor, o pastor tende a latir mais que o primitivo quase não late, tá? Então, são tendências. Agora, se vocês vierem daqui para frente dizer para mim assim: ah, não, mas eu tenho um cachorro da raça tal e ele late o dia inteiro porque ele é da raça tal. Não, não é. Ele tá latindo o dia inteiro porque algo está faltando para ele e ele tá expressando essa frustração, essa falta de alguma coisa que a gente tem que descobrir o que que é em formas de latido, tá? Mas tem algumas raças que sim, tem uma tendência a latir mais. Por exemplo, a Hilda até falou aqui dos Shelties. Os Shelties são conhecidos, né, por terem uma tendência a latir mais, né? E aí você pode ficar pensando, você vai comparar lá o teu Shelty com uma outra raça que não late, você vai dizer: ai, meu Deus, meu cachorro tem um problema, né? Se você tá analisando, tá tudo bem certinho lá, é porque ele vocaliza mais, é uma tendência, né? Por exemplo, alguns terriers também têm tendência a latir bastante, porque a função que eles tinham era latir para avisar que encontraram um animal, né? O Beagle também. Eles separavam as matilhas de beagle, que não tem nada a ver com cão de pastoreia, cachorro de caça, né? Mas eles separavam as matilhas e a pessoa conhecia o seu grupo pelo latido, né? E se eu esperar que você vai levar esse cachorro nunca vai latir. Em algum momento ele vai latir. E ele pode ser que apresentado a uma determinada circunstância, que seja a mesma que um outro cachorro qualquer esteja, ele talvez vá vocalizar um pouco mais do que o outro, tá? Mas tudo que eu falo aqui, e eu friso isso muito, porque senão vocês começam a usar isso como justificativa, né? Tudo que é em excesso tem algo errado, tá? Quando é demais, tem algo errado. Quando é de menos, muita falta ou muito excesso, que tá fora de um equilíbrio, fora de uma coisa considerada normal, tem algo errado ali. Não é simplesmente porque é o cachorro da raça X ou Y, tá? São cães bastante estimuláveis, ou seja, não é difícil você fazer com que os cães desse grupo engajem em alguma atividade, engajem em alguma brincadeira, tenham vontade de engajar em algum tipo de atividade com você, porque são fáceis de estimular, são cães que gostam de interagir, então normalmente têm esse lado forte, são bastante inteligentes. Porém, são cães que precisam de atividade mental, precisam de atividade física, como eu já falei várias vezes aqui, né? Dependendo, aí aqui vai depender, porque aí vocês viram que tem várias funções, tem os guardas de rebanho, tem os healer, tem vários tipos de situação ali. Eles podem se tornar menos sociáveis com estranhos, e aí depende de qual é a raça que a gente está falando em questão, tá? Tem muitas aqui que podem ser extremamente sociáveis, muito tranquilas, e algumas, por exemplo, o Malinois é um cachorro que a gente já espera que quando entre na fase adulta, ele não vai sair amando todo mundo que ele conhece, não, né? Ele é mais reservado com estranho, é um cachorro que faz guarda, é um cachorro mais territorial, é um cachorro que ele não vai pegar um estranho que ele não conhece, por mais que tenha sido bem socializado, e vai sair por aí, uhul, legal, pessoas estranhas, que bacana, não vai. Né? Muito provavelmente não vai. A gente já espera que seja mais reservado, porque é parte da característica desse cachorro, né? Assim como, por exemplo, Cuvas, alguns outros cães aí
que também tem uma função onde isso foi selecionado. Então, você já espera que, a partir de uma determinada idade, quando esse cão fica adulto, né, onde muda o comportamento, normalmente lá em torno, depois de 1 ano, 1 ano e meio, esse cachorro ele vai se tornar um cachorro um pouco mais sério. Não vai se tornar um cachorro tão brincalhão com outras pessoas que ele não conhece, ou às vezes até com outros cães, tá? Mesmo que tenha sido bem socializado. E aí aqui é importante entender a diferença, né? Um cachorro se tornar antissocial, reativo ou qualquer coisa desse tipo, porque não teve o estímulo correto na fase que deveria, e um cão que é um pouco mais reservado, apesar de ter tido o estímulo correto, tá? A maioria das vezes o que acontece é que o cão não teve o estímulo correto na fase que deveria ter tido, até os 6 meses, e aí se torna um pouco mais antissocial. Porém, alguns cães aqui vão ter essa característica mesmo tendo sido socializados, e se não forem socializados, vai ser pior ainda, tá? Então, aí é o contraponto, né? Então, se você tem um cão que tem essa tendência e ele não é bem socializado, que aí se você sabe que essa é uma característica do teu cão, a tua preocupação com socializar esse cão da forma correta, na fase correta, ela é redobrada. Porque é mais fácil esse cão se tornar arredio com pessoas estranhas, com situações desconhecidas, do que um outro cão que não tem essa tendência, né? Deixa eu ver. E são cães também, já falei, né? Bastante voltados para a família. Então, vocês veem como essas características, elas não são, como eu falei, não são um determinismo, né? Não é algo assim, não, meu cachorro vai ser assim porque ele é da raça tal, então não preciso fazer nada, ele vai ser assim. Não é um determinismo, mas também interfere. Então, como eu falei, se você sabe que esse cão tem uma tendência a ter uma certa característica quando ele estiver na fase adulta, e você pode amenizar esses traços, porque talvez não sejam traços tão interessantes para você na tua rotina, no meio onde ele vive, você vai buscar se dedicar mais a isso para que, quando chegue lá na fase adulta, se ele desenvolver essa característica, vai ser numa intensidade menor. Ou, se tem um traço que você gosta desse cão, você vai procurar estimular isso mais. Isso vai ser mais fácil de adaptar dentro do contexto que você quer, porque esse cão já tem uma tendência àquele comportamento. Então, você percebe que é uma tendência que a gente consegue mexer dentro de um certo limite, mas a gente não consegue, por exemplo, fazer com que um cão extremamente ativo física e mentalmente se torne um cachorro bonachão que não faz nada o dia inteiro, né? Ou que esse cão não tenha necessidade de atividade, ou que ele não sinta necessidade de passear, por exemplo, ou que ele simplesmente não lata. São coisas que a gente não tem. O nosso poder de manipulação, digamos assim, vai até um certo ponto, né? Vocês têm dúvida, gente? Eu vou ler aqui o que vocês estão me mandando. Vocês interagiram bastante hoje, gostei, né? São José dos Campos, que legal. E a aula vai ficar gravada, tá, gente? Vocês vão poder assistir depois. Vocês têm dúvida? Mandem aí. Vou deixar um tempinho para vocês mandarem perguntas, se vocês tiverem, ou alguma curiosidade, alguma coisa que vocês queiram comentar. E é isso, né? Então, vocês percebem que faz uma certa diferença, mas não é regulatório, né? Não é algo que vai impedir o cachorro de viver bem ou vai fazer com que ele viva perfeitamente bem. O nosso manejo é muito importante. O meio onde o cachorro vive é extremamente importante. Certo, gente? Na semana que vem vai ter aula sobre gatos, né? Vai ser aula. Minto! Semana que vem não é sobre gatos, né, Mayara? É sobre passeio. Oi, que eu errando aqui. Semana que vem é aula sobre passeio. Vocês vão conhecer a Michelle, que é a adestradora da nossa equipe lá de Cascavel, e ela vai estar aqui falando para vocês sobre como fazer um passeio legal, como fazer com que o passeio seja algo agradável, tanto para você quanto para o cachorro. Outra coisa que eu quero comentar com vocês é o seguinte: a gente já está chegando à reta final da EFAC, que é a turma do curso de formação, né, de adestradores e comportamentalistas, da Amigo Fiel de Comportamento Canino. E em breve a gente vai abrir as inscrições. Então, se você tem interesse em aprender mais sobre comportamento canino, seja para você cuidar dos seus próprios cães e aprender a fundo como funciona mesmo, né? Porque esse curso te dá a condição de trabalhar com isso, se você quiser. Mas digamos que não queira trabalhar com isso, mas quer entender isso a fundo por alguma razão,
vai abrir inscrição em breve, então já vão se preparando. A gente teve a turma de 2021. O curso ele dura o ano inteiro, então é o ano todo no curso, é um curso bem completo mesmo. Inclusive, a gente fala até sobre a questão de gestão de negócios, gestão de carreira, uma série de assuntos que vocês não vão ver em outros materiais por aí, né? E em breve a gente vai abrir as inscrições de novo, então já fiquem espertos. Quem já não acompanha aqui, comece a acompanhar as aulas, porque a gente vai trazer condições especiais aqui para quem acompanha a gente. E tem uma lista no nosso WhatsApp também, então se vocês entrarem ali no nosso WhatsApp, que é 419-8891-6887, vocês mandarem lá dizendo que querem participar, querem entrar na lista dos cursos, vocês vão ser notificados antes de todo mundo quando abrirem as inscrições, certo? Aqui o João perguntou, né? Quais atividades que podem ser feitas com esses cães? Basicamente, atividades mentais. Então, por exemplo, treinamento, ensinar coisas novas, treinos de faro, treinos na hora da alimentação, tabuleiros inteligentes, tudo que exerça, faça com que eles usem a cabeça, com que eles gastem atividade mental. Aqui no canal tem vários vídeos sobre enriquecimento ambiental, tá? E vocês encontram também lá no meu Instagram vídeos de truques ensinando coisas que vocês podem treinar com o cachorro. Tudo que mantém esses cães mentalmente ativos ajuda bastante. Alessandro perguntou aqui. Olha! Perguntou se o meu nome é Veri de Veridiana. De Veridiana mesmo, não é nem Veridiane, é Veridiana. É muito difícil encontrar uma Veridiana. Pois então, manda um beijo para sua noiva, que é minha xará. Veridiana mesmo, bem difícil achar esse nome, né? Certo, gente? Então já fiquem ligados aí que logo vai abrir as inscrições para vocês não perderem essa oportunidade. Quarta que vem a Mia aqui se apresentar para vocês, para falar sobre passeio, como tornar o passeio melhor. Eu acho que é super recomendável. Vocês que estão aqui marcando presença toda a aula, venham aqui prestigiar também, aprender com a Michelle, que ela é ótima. Tá bom? Falou de passeio, ela entende pra caramba. Certo? Um beijo para vocês. Até daqui uns dias, que semana que vem não veio aqui. E assistam as aulas anteriores também, que estão disponíveis ainda aqui no canal. Tá bom? Grande abraço!